Nesse vídeo vou ensinar você a manipular pessoas. O que você acha disso? É claro que a intenção aqui não é ensinar você a manipular, mas sim a como a se proteger da manipulação. É você entender algumas estratégias que são usadas por aí, né? Inclusive por religiões, por políticos, por, enfim. Quando você quer controlar uma massa de pessoas, você usa, pode usar várias estratégias, e é possível que eu grave até outros vídeos falando sobre isso, exatamente para você ficar ligado, sabe, com relação a isso. Quando eu aprendi isso, para mim foi transformador, porque quando eu frequentava, né, uma determinada instituição religiosa, depois que eu aprendi isso, eu fui lá um dia e falei: nossa, pera aí, tá exatamente o que ele está falando ali, tá exatamente o que eu li num livro tal. Que é exatamente o nível, acho que fala, é poder de manipulação, né? Como não ser manipulado, alguma coisa assim desse tipo, tá? Então, use isso aqui para se proteger, beleza? E o que eu vou falar aqui é apenas uma das técnicas, existem várias, tá? E para você entender que técnica é essa, possivelmente você já assistiu isso em algum filme, tá? Isso é bem comum você ver isso nos filmes. Nos filmes tem, quando é um filme policial, por exemplo. Muitas vezes tem lá o policial bom e o mal, né? Tem o policial bom e o mal. O que que acontece? O policial mal vai lá e faz o terror no cara ali, no preso, né? Vamos dizer assim. Ele fala com o cara, ele bate na mesa, ele pega o cara pelo gogó e fala o que vai fazer acontecer com ele assusta o cara. E aí depois vem o policial bom e fala: não, que isso, ele é muito nervoso, ele tá assim, não sei o quê, não, vem cá, tal, não preocupa com ele não, tal. E isso funciona extremamente bem. Extremamente bem. Isso é uma tática de manipulação. Por que que é uma tática de manipulação? A gente, quando você recebe esses estímulos, né, diferentes, é o famoso morde-assopra, né? O famoso morde-assopra. Uma forma. Acho que é a forma mais eficiente de manipulação que existe. É colocar medo e depois vir com uma solução. Medo, solução. Medo, solução. Medo, solução. Medo, solução. Quando faz isso por alguns, né, você recebe algum desses estímulos por algum tempo, depois você fica meio que escravizado por aquilo ali, tá? Eu já falei aqui várias vezes que a gente, as nossas ações são feitas para fugir da dor e para alcançar o prazer. E sabendo disso muito bem, muitas pessoas usam disso exatamente nesse formato aqui de manipulação. E como que isso é usado em muitas igrejas? Eu quero deixar claro aqui, tá, gente? Algumas pessoas acham que eu sou completamente contra a religião. Não sou, até porque não conheço todas. Não sei se você sabe, mas existem literalmente milhares e milhares. Então, falar de uma forma assim, contra as religiões e tal, seria uma coisa até leviana da minha parte. Eu não conheço. Mas das que eu conheço, eu diria assim que uma boa parte usa exatamente isso, que é o quê? O medo de Deus, o medo de morrer, o medo de não existir mais. Você quer um medo maior que esse? Um medo de você não mais existir, um medo de você não ter, você não viver para sempre, né? Um medo terrível. Então, muitas das vezes, assim, ó, pelo menos das mais conhecidas, praticamente todas as religiões elas usam exatamente esse estímulo. Vai te colocando ali: olha, mas se você fizer isso, você vai ir para o inferno, ou você vai acontecer isso, ou Deus vai te castigar, ou isso, ou aquilo, ou aquilo. Aí você. Mas, se você não fizer isso, se você fizer isso daqui, você vai ter bênção, você vai para o céu, você vai para isso, você vai acontecer isso. Então, ele vai fazendo exatamente nesse sentido. O maior estímulo é a dor. É o medo. Só que não dá para ficar colocando medo o tempo inteiro, porque senão ficaria uma coisa, né? Então, por exemplo, se uma igreja, o pastor ali só fala coisa ruim, só fala coisa. A pessoa vai chegar um tempo que vai falar: nossa, né? Mas só fala de coisa ruim ali. Então, para funcionar muito bem, é feito essa mescla. Coloca o medo, coloca o medo, coloca o medo, coloca o prazer, coloca o prazer. E assim, como eu tô te dizendo, eu percebi isso na prática. Na prática, antes, na maior inocência do mundo, né? Eu ouvia aquilo ali e tal, mas depois que você. Por que que eu tô. Exatamente por que que eu tô te falando isso? É para você ficar consciente, sabe? Muitas vezes. E aí eu tô falando isso aqui, né, no sentido aqui religioso, mas como eu tô dizendo, serve para um discurso político, por exemplo. Ouça as coisas, ouça as pessoas com mais consciência, sabe? Com consciência. Ou seja,
Muitas vezes, quando você está ali assistindo alguma coisa, talvez ou na igreja, ou vendo na televisão, alguma coisa assim, você está num estado meio hipnótico, sabe? A pessoa está falando ali, tudo que ela está falando está entrando na sua cabeça. Veja o estado de alerta. Deixa eu analisar esse discurso que essa pessoa está fazendo aqui. E muitas vezes você vai perceber exatamente isso. Medo, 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 medo. Prazer, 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 prazer. E é uma forma de deixar você preso ali para você exatamente fazer o que é sugerido ali para eles, para você ser não, para você não ficar mal, né? Ou vamos dizer assim, ficar mal com Deus, ou no último caso morrer, ser destruído, alguma coisa assim, ou então você não ter o prazer, né, de ser enfim, ir para o céu, alguma coisa do tipo. E aí pega isso que eu estou te falando e veja o quanto isso é eficiente financeiramente para boa parte das instituições. O estímulo que elas usam para você deixar lá o seu dinheiro, muitas vezes é exatamente esse. Exatamente esse estímulo. Se você não der, coisa ruim. Se você der, coisa boa. O que que acontece? Você dá, muitas vezes, até o que não tem, exatamente por causa desses estímulos manipuladores, tá? Eu vou fazer outros vídeos falando aqui sobre esse tipo de coisa, exatamente para você ficar alerta e consciente quando estiver ou na igreja, ou vendo alguma coisa de um político, ou enfim. Quando alguém estiver falando algo para você ficar alerta, porque senão você pode cair em alguma enrascada e ter vários problemas. Tá certo? Fez sentido essa conversa aqui? Você conhece? Você já conhecia essa técnica de manipulação? Você conhece outras? Coloca aqui nos comentários. Gosto muito de saber o que você pensa sobre o que a gente conversa aqui. Se fez sentido, dá um like no vídeo também. É isso. Forte abraço. Até o próximo vídeo.